Me quero passar a palavra para o membro do Parlamento, Sr. Schotter. Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, me estende, colega, não papi, então me apunta me se de verdade lê esse documento não. Sr. Presidente, reunião aqui da 23 de janeiro de 2014. Aue, quase 3 anos depois. Parlamentar era contra mim, é tópico de leite, está ao dia ainda? Em princípio, de Estado, não. Sobre 3 lunas depois, nós temos papia back, riba, problemática, ante a direita, onde feito. 5 lunas largo, desde o olhar 2013, não está tendo leite na escola. Então, gente papiando sobre a importância, sobre o Woodings Medellin. Então, a eu me dou ponto para mim mesmo, a escola reunião, tem primeira tanda, estando de vergadre, para documento, que por cierto, chega depois de 1 hora, não está tendo estápulo, acaba de sala. Me está putando mesmo esta que operação nós temos de Estado, não é, Sr. Presidente? Está aqui a negligência de trabalho que nós temos quase na bem-estar de uma comunidade. Com a água depois de 3 anos, nós temos papia, não me atende a gente, papia. Mas, segundo mim, não lê esse documento. É documento não que nós saia. Me está sentindo qual é esse documento. Mas as forças reunião sempre é documento não. Sr. Presidente, me está bem no tema. Então, me está querendo nos ministra a Equinana, como é que mais a roupa documento com sua firma, Ribadje. Mas eu opi. Então, me te querer, nós temos problema. Me te vai promenar a minha conclusão de tudo o qual me te vai papiar, Sr. Presidente. Aue, depois de 75 anos, corsou papiando over de Woodings Medellin, na nossa escola, Sr. Presidente. Passou em data, discussão já, Sr. Presidente. For de 1938. Besluit school voeding, dat is dan krijgt in PIB 1738. Geschiedenis in de school voeding. Até aqui, voor 1738, Sr. President. Nós está discutindo em país aqui, com het doel de school voeding na school, dat we ondersteunen gezondheidstoestands die personen met een slechte voeding. Doelgroep, openbare scholen, speciaal onderwijs. En voor 1739, dat doen we leche na school. Na purba turcos. Maneira que eu um colega orate de uma sequência de aina, na porba, multivitamina, tableta, na porba, tu reconhece? Ah, é, Sr. Presidente. É a atual coalição a bem para eliminar leite que o guardo entregar na escola, na Corsão, depois de 75 anos. Até aqui, leite para vaca, para iu de vaca bebe. Dr. Ben Whiteman, ela larga para um reporte, lhe 30 de novembro de 2013, advista firma, etabisa, em samenwerking met het ministerie van GMN, een diepgaand onderzoek te gelasten ter vervanging van de goede bestanddelen als calcium en vitamine D in koelmelk, door middel van multivitamine supplementen ter bevordering van de gezondheidstoestand van de Curaçaose bevolking. En tot is dat het eerste van onze papa, WDG, que eliminar de coalitie actual. É o governo atual que elimina a entrega de leite na escola. Então, nós temos 75 anos analisando de com leite, então não de com pão, com beleg, ou qualquer outro suplemento de comida. Então, Sr. Presidente, me deve parar na tema, me prometo tema, preço. Mas esse documento de destaque público. Mas esse critério não que tem que fazer o GGD 1962, então, aue. Na final de dia, me dá reparar que a intenção, a geluk, não está respeitando openbare aanbesteding, mas sim governo que decidiu gewoon que quer eliminar leite na escola. Sr. Presidente, prometo documento de preço, mas compreende que o ex-ministro de Andrés, entretanto, nós temos 7 de 36 lunas, e vai achar sentar como ministro de Andrés a Duna, onde nós temos omslag de documento, documento que su tema também sobre a leite na escola, então acha que manda avisar o seguinte: vos puto advies e mogelijke heroverweging gezinde de potentiële besparing firma Ivar Aches, minister encargado com assunto de enseñanza, deporte e cultura, AI. Acha que manda ambtenaar, vai fazer berekening que é fabricante de leite na Corsão. Está mais caro que é um que está importando leite que está durmindo 30 dias de container e porta de magazine também para mim que leite chega na escola. Ela lá que traz a berekening aqui, mas não tem documento não.
Então ele larga assim um custo de sparring. E é importador de leite, está 200 mil euros, tem 3 dias de escolher, mais barato que a fábrica de leite. Logá, senhor presidente, gato na saco. Logá é leite de fábrica, está um carro de cartão, maneira prescribir, de 237 ml, anto lo qual também foi a Alemanha, tem um pacote de 200 ml. Aqui tem 237 ml de leite, aqui tem 200 ml de leite. Então, achas de que o amtenar tem uma mogelijke besparing? Vai calcular para mim. Para a lúbida bisa, que o contenido de leite de fábrica na Corsou, tem bastante leite com o qual tem dentro do sumo da bíndia. Então, o resultado de Bestec, que o ordem publicado, por certo, 10 de julho de 2013, dia 3, 4, 5, 8, 9 e 10 de julho, de Antilhans Dagblad, de Extra, Amigo e La Prensa, é bastante avisa que o governo quer um leite de um tamanho de 8 onças entregar na escola. 8 onças de 237 ml. Tá aqui com achas que está pretendendo de assim que é amtenar. Mas vamos compreender que tem gente disciplinar, matrícula, em riba gente. Para ela contar assim que o contenido de leite tem 37 ml mais tanto que são que está bem fora de Alemanha. Então, com a final de dia, agora faço uma calculação chiquito de preço. Agora, o deil d'or é 77 cent, que é 12 ml. E leite fora de Alemanha importar e em preservativo. Está custa 0.0385 cent. Antes, um de fábrica local per ml. Está custa 0.0345 cent. Está 4 cent mais barata. Esta 4 é a mais barata. Ora, porque é 217 ml, mal, é preço de assunto de bem fora de Alemanha, o resultado é que o pacote custava 91 cent, 2, 4, 5. Ora, para calcular, senhor presidente, o resultado é que a fábrica local just tem um besparing de 88 mil florins de 3 roulhar para a Corsou. Agora, mas compreende quem é o caso? Mas compreender e me te reparar que o gato na saco que passa não maior não, mas é muito não na escola. Passou na tabaia menos leite, comprando fora de assunto de importele mais caro. Agora, se nós weca fora de assunto de preço, então não chega na parte de qualidade, que por certo, não está a minha cabeça, tem rapporto de 1998, caminda. A ordem instalada em Bestuurs Colégio, verslag comissie, evaluação de schoolvoeding, também se o GGD na 1962 a estipular preciso Kiko nos que den el leche como qualidade. Então, senhor presidente, resulta no, que está pedi para a schoolmelk está higienis breit. Está pedi para a schoolmelk está pasteurizar na 70 graus Celsius. Miguel Pundro Menester. A mandei de Alemanha para o aquele leite para pasteurizar na 70 graus, mas o GGD está exigindo. Para o leite que eu vou entregar para muitos bebês, está 70 graus pasteurizar dentro do processo. E também sabe que também a escolmel tem que preparar em hermético gesloten cartão de 1 quarto litro. A escolmel tem que preparar por 25 gramas melkpoeder op te lossen em 1 litro water. E também sabe que a escolmel tem que entregar 9 e meio de meia. Natura escolhe simultaneamente. E também sabe também que a escolmelk não porta mais que 24 horas e não porta mais que 24 horas preparação. E também sabe no momento que leite o ordem entregar-me se tem uma temperatura de 8 graus. Senhor presidente, me pergunta, tá, não? Comportar com leite, então não sabe que é fábrica na Alemanha, comportar um leite que também dura 30 dias de um container vindo com a sopa, se o ordem importar por cumprir com o qual GGD na 1962 avisa, papiando de qualidade de leite. Mas vai lá que besteca trove, senhor presidente. Então, tem besteca de parar que o leite não porta mais que 72 horas bio. Comportar, senhora ministra, que um destaque público da avisa tem besteca que o leite não porta mais bio que 72 horas largo, então, achas como ministra de Underways, amando um amtenar vai fazer uma calculação de um leite que tem 30 dias de um barco para chegar fora de Europa,
Ando de passo, vai de um magazém caliente, vai sinta guarda dia que guardo comprar para chegar na escola. Me pergunta, tá, senhor presidente, o que nós que entregar realmente na mucha? Passou, mas vai analisar o rapporto de escola Vuden de 1998. Então, aparentemente, experto nan, na 98, vai guardar 9 rapportos. Na analisa 9 rapportos, ler dam, da história da escola Vuden op Curaçao de 1981. Sei a Winkel, Changing Food Habits in the Dutch Antilles. 1984. School Foodings Problematic, Protocolo de Aina 90, de 1988. The Brot, Lactose Absorption and Consumption in Curaçao School Children, American Journal of Clinical Nutrition, 1990. Say Forrester, Trinidad School Feeding Program Moving Ahead, 1991. Dr. Anders Hubert J. Pankukeshi, een onderzoek naar de ontbijtgewoonten van de schoolkinderen in het basisonderwijs op bandenbouw, 1991. Dr. Anders Eindhoven, voedingsgewoonten van het Curaçaose schoolkind, Nederlands-Antilliaanse Vereniging van Diëtisten, 1995. C. Christian, projectdossier, warme maaltijden voor de Palm School te Cerro Fortuna, 1996. En dan finalmente M. de Lanoy, met Dr. Hoijkaas, schoolmelk, luxe of noodzaak? Luxe of noodzaak, senhor presidente. En dan was ik hier conclusie daar, senhor presidente. Conclusie daar. Naar voorgaande analyse heeft de commissie uit praktische oogpunt en haalbaarheid gekozen voor schoolvoeding in de vorm van melk. Senhor presidente, 2002, TNO-rapport. Uit TNO-onderzoek bleek dat kinderen in de basisschoolleeftijd minder melk consumeren dan de hoeveelheid die het voedingscentrum aanbeveelt. Dat is jammer, omdat melk een bron is van voedingsstoffen als eiwit, calcium en B-vitamines. Een beker schoolmelk is een gemakkelijke en effectieve manier om bij te dragen aan de aanbevolen dagelijkse hoeveelheid zuivel. Senhor Presidente, AUE, Nationen Unie, FAO, Food Agriculture and Organization, também celebrar aqui 15 anos de World School Milk Day. Na ano 2012, a Unisumes na país não pode celebrar dia internacional aqui, Austrália, Barbados, papiando de necroide rasco não por beber leite. Senhor presidente, o resultado com Barbados a join. Bósnia e Herzegovina, não tem necroide rasco. Canadá, Chile, Croácia, Dominican Republic, senhor presidente, tem necroide rasco na Santo Domingo, sim ou não? Finland, Germany, Guatemala, Indonésia, Malásia, Myanmar, Norway, Sweden, Tanzânia. Tanzânia, tem necroide rasco na Tanzânia? Segundo-me, sim. Thailand, UK, Uruguai, United States. Senhor presidente, mundialmente, AUE, não está contemplar que Corsou a seguir aportam ante a tendência mundial. Para sobra, na 1998, também nasce cálculo leite versus ture outros school fooding. Então, o resultado, que tem rapporto de 1998, leite sale su mais barata. Para su mais melhor, para sua maneira, tem não avisa, um beker school melk é uma gemakkelijke e efetiva maneira om bij te dragen aan de aanbevolen dagelijkse hoeveelheid zuivel. Então, o resultado, que na Corsau nós não assim outro tampouco. E a conclusão final está que tem gasto, schoolmelk gana, tem voorbereiding, schoolmelk gana, porque está praktisch haalbaar, tem variatie, pang gana, schoolvoeding, tem social gunstig, leite gana, aanslaan, grotere kans van slagen, schoolmelk gana, en tot tem verspreiding, makkelijker, schoolmelk tamme gana. En tot de kwal toe rapport hou je dat bisa. En tot tem een paar collega papje com leite, tá malo. Então, tá aqui falta na Nações Unidas. Tá aqui falta todo o país no mundo que tá bem, tá join just é dia mundial de entrega de leite na escola. Maueta, senhora Irene Dek, como sector director, tete sunco firme e advis também de 23 de outubro de 2013. Caminha te explica just para aqui com leite e dia fábrica local me se guarda do na do ordinário. Então, senhor presidente, me te quer a AUE
Reflejo de senhora ministra, dentro do qual nós temos como documento, por segundo, nós vamos cometer falho grave e grande, via mais, de toma de decisão de eliminar leite e entregar na escola. Senhor presidente, danke. Danke, senhor Scott. Oremi.